Bom dia, gente. Aqui é como vocês estão vendo aí, uma Broizinha 150, Broizinha 150 2014. Vocês estão vendo aí, é mais um trabalho do Wagner Motos. E aí, gente, o cliente deixou ela aqui por conta de barulho no motor, né? Já já vou mostrar para vocês. Ela é uma Broizinha 150, muito boa. Essas motos aqui são muito boas. Vocês estão vendo aí. E aí, gente, eu tô fazendo esse vídeo. Peço a vocês que se inscrevam no canal do Wagner Motos, dê aquele joinha lá, comente nos vídeos. Viu, gente? E peço a vocês também, gente, que dê essa força lá ao Wagner Motos. Mais um trabalho aí. Entendeu, gente? Eu tô passando esse videozinho aqui, mostrando a vocês. Por conta de tempo, gente, eu não vou fazer o vídeo desmanchando ela, porque não tem como, gente. Mas estou mostrando ela aqui, tá toda sem desmanchar ainda, como vocês estão vendo aí. Desmanchar parte de motor. O cliente falou que tava com um barulhozinho no motor. Já já eu vou mostrar para vocês. Viu, gente? E aí, gente, se inscreva no canal, viu, gente? E aí, gente, continuando o vídeo aqui, como vocês estão vendo aí, ó. Barulho muito feio aí, né? Aí começou assim. Aqui praticamente é biela, viu? Começou assim, aí foi aumentando já até que... Aí depois aí. É biela mesmo aí, viu? Aí tem que abrir completo esse motor. É. Vou. Oi? A minha defesa não chega. A coisa aqui já tá começando já. Escreve esse aí. Abre ela completa aí. Barulhou aqui. Tem que abrir para trocar biela. É, rolamento e cambota. Tudo novo. Ah, pois é, aqui se você não trocar isso aí, vai chegar um dia de travar o motor, você vai gastar muito mais. Sabia disso? E aí vai travar, vai acabar com engrenagem, com tudo aí. Travando é mais grande o prejuízo. E aí você tá vendo aí, esse barulho aí, eu vou abrir ele todinho aí, eu vou trocar completamente aí, o que tem de ruim aí, talvez aí seja a biela mesmo. A minha é desse detalhe. É mais um trabalho aí do Wagner Motos aí, vai ser aberto. Tá teu, é teu? É eu, É? vou abrir aí. Tá provando, né? É daqui mesmo. Pois é, o rapaz deixou ela aí pra nós abrir ela ligeiro. Uma cirurgia, né? É, cirurgia.